siga em frente. Siga em frente.
para virar à direita. Vire à direita. Pegue a primeira saída. Saia agora. Rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Pegue a primeira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Thank you.
continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Saia agora.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda.
pegue a segunda saída. Saia agora. Rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora.
virar à direita. Vire à direita e depois continue em frente. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda e depois vire à direita. Vire à direita. Finalmente chegamos.